Homenagem ao Vinha. Vamos homenagear o Vinha da melhor forma. Olha isso, essa imagem, cara. Que maneiro. Que... Aff. Perdão, não, eu sou muito burro. Eu esqueci de abrir... Sacanagem. Eu esqueci de abrir as configurações. Ficou crewmate todo mundo. Gente, foi homenagem ao Vinha. Ele deu eu range kit. Eu dei range kit de homenagem, gente. Pô, pô, vocês não entendem nada. Agora vai. Bora, galera. Todo mundo homenageando o Vinha, hein? Sou medium. Vamos ver se todo mundo vai pensar a mesma coisa. Eu acho que vai. Já me deram um escudo. Quero ver se vai geral pensar a mesma coisa. Gente, tem... Vambora! Homenagem ao Vinha, gente! Ninguém pensou nisso! Ê, Bastião! Deixa eu ver. Olha, eu acho que foi bait, hein? Não, não, não foi mosca. Eu corpo caindo. E aí, tipo, reportou. Tipo, não vi outra pessoa. Eu reportei. Eu vi o mosca e reportei. Kleber tá desesperado. Eu vou te ligar a cobrar, moleque. Tu vai ver. Legal. Aí. Tiramos o lobisomem. Alguém resolve essa sabotagem, pelo amor de Deus, que eu quero poder olhar nas câmeras. Ninguém sabe homenagear o Vinha do jeito certo. Ninguém. Pronto. Agora sim eu estou homenageando o Vinha. Se eu pegar alguém, vai ser a homenagem perfeita. Buru, Fada, Vitor entrou aqui onde eu tô. Bingola passou, Buru desceu. Bingola passou, Capacazito. Ah, de novo, pô! Mas que saco! Pô, aí tu tá de sacanagem, né? Pô, aí vai ficar difícil, vai ficar difícil. Pega. Entrou aqui. Ah, não! Entrou aqui. Cadê? Foi você, né? Cara, na boa, vocês não sabem jogar isso, cara. Por que que ninguém vai na porra resolver? Né, Totô estava nas câmeras. Daí eu cheguei lá e vi o Vitor morto. Sim, na câmera. Quem matou do meu lado. E eu saí correndo atrás da pessoa pra tentar pegar ela quando resolvessem a merda da sabotagem. Só que ninguém quer resolver contos. Eu vi esse corpo do Marcel, né? E aí o gigante tava perto do corpo do Marcel. Aí eu saí correndo atrás. Você é o gigante? Sim. Então eu tava correndo atrás de você, achando que você era o assassino. Adoraria. Oi? Pode tirar o mosca. Ih! Por quê? Não, tem que explicar. Confia, eu não posso explicar. Ah, não, peraí. Se eu explicar, eu vou morrer. É, às vezes tem isso, cara. Não pode explicar. Peraí, é porque tem que ter uma explicação. Kleber acusou o mosca. É da profissão. O mosca acusou o Kleber. E aí o Kleber saiu, certo? Olha só, eu vou falar pelo Bruno. Não tem como ele ser xerife, porque sou eu. Eu vou falar pra proteger ele. Deixa ele explicar, gente. Deixa ele explicar o que quer ver eu, o que eu fiz. Vou revelar, hein. Vou morrer. Tava todo mundo cinza. Chegou uma pessoa perto do Felipe. Tá, é o mosca. Ah, óbvio. Eu tenho uma chance de tirar a Buru, mas vamos ver. Se ela Culto! Podia ter sido o Bruno, ou podia ter sido aquela outra pessoa que veio comigo também. Não sabia que o Bruno era o médico. Já foi, gente. O Mosca já tentou me matar. Como é que você sabe que ele tentou te matar? Porque ele acabou Eu falei que eu era xerife, eu sou detetive. Mas ainda tem impostor. Mas ele tentou me matar. Mas ainda tem impostor. Ai, Buru. Estranha ela ter falado assim. Eu sou detetive. Olha aqui. Vai, Ni. Aponta, Ni. Aponta. Aponta, Ni. É ela mesmo. Ferrou. A porta não abre. Abriu. Assim como Bruno pediu um voto de confiança, acho que eu já ganhei a confiança de vocês, pra vocês saberem que eu não sou um executioner, né? É Samantha. É. Porque eu sei. Aí eu vou pedir pra vocês confiarem em mim. Eu não seria executioner, não teria sobrevivido até agora, dessa forma, né? Votando e participando. Kaká e Fada e Essan. Vou votar na Samantha. Kaká é a pior pessoa. Ela vai tentar outro. Ele é o mais passivo do mundo. Ufa. Mas bugou.